O assunto agora é a Copa São Paulo de Futebol Júnior. A Ponte Preta goleou o Penapolense e na próxima fase vai enfrentar o Paraná. Já o Botafogo do Rio eliminou o Atlético Mineiro e o Grêmio, que teve 100% de aproveitamento na primeira fase, perdeu do Mirassol e se despediu da competição. Veja os gols. Na cidade de Votuporanga, o Grêmio foi derrotado pelo Mirassol por 1 a 0 e se despediu da Copinha. Richelli marcou o gol do jogo no comecinho do primeiro tempo. Em São José do Rio Preto, o Botafogo eliminou o Atlético Mineiro da competição. Jordan, de cabeça, fez 1 a 0 logo aos 7 minutos de partida. Também de cabeça, Rickson ampliou a vantagem do time carioca, 2 a 0. Já no segundo tempo, Amílcar invadiu a área e bateu cruzado para definir o placar, 3 a 0. Agora o Bota enfrenta o Novo Horizontino. Em Marília, a Ponte Preta não tomou conhecimento do Penapolense e atropelou o adversário pelo placar de 6 a 1. Até que no primeiro tempo o jogo foi disputado. A Macaca foi para o intervalo com a vantagem de 2 a 1. Só que o caldo do time de Penápolis desandou de vez a partir dos 12 minutos do segundo tempo. Yuri marcou duas vezes. Thiago e Reinaldo completaram a goleada. A Ponte, que terminou a fase de grupos na liderança do Grupo 5, chega com moral à terceira fase para encarar a equipe do Paraná Clube.